Vai, vai, em festa, em alegria e em harmonia. Em nome de Jesus. Te dou graças por este momento, Senhor. Amém. Amém, Jesus. Pai nosso. Seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair a tentação. Que criança sou! É. Oh, quer ver? Ele tá dormindo. Fica pertinho dele pra você ver. Ele tá dormindo, né? Sim, tá mesmo. Deixa eu filmar o povo aqui. Todo mundo dormindo ainda, gente. É quase 9 horas. Aí, pô. Oi, tu faz pé. Tu faz pé. Oi, ele tá dormindo. Olha que tá fingindo que tá doido. Ó. Meu Deus. Já não levou demais pra brincar, né? Nossa. Ali veio um até com colchão, gente. Vambora. Vai levar o colchão pra beira do rio? Vai levar pra beira do rio. E ali tá a turma toda, ó, gente. O Lucas tá com o Leonardo, tá com a mão vazia. Então sai. Pega aí. Minha sacola, será que foi? Minha bolsa de rio. Alguém pegou minha bolsa do rio? Pega lá, então, lá. Não, sei lá. Verdadeiramente, eu não sei nem que é da minha bolsa. Sumiu. Você jogou o colchãozinho pra pôr lá pra neném? Não, tô levando. O João pegou minha bolsa, gente. Perdida faz é hora. Falei com ela. Perdida aqui. Eu falei, Creuza, como? Olá, gente, minha prima perdida aqui no Rio Araguaia, lá chegando. Vai ficar lá até amanhã. Mais uma chegando aqui pra família, o grupo da família. Não, é. Ah, né? Não, mas nós não sabíamos que era atrás do hotel. Olha lá, ainda briga, gente. Fala, Creuzinha, bora, Creuzinha. Vambora. Lá no fundo. Tem que ir lá alguém abrir lá. Vambora, Creuza. Como é que faz, hein? Tem que ir lá. Aí, gente, ó. Ué, mãe. Uma carinha dessa. Minha filha, hoje você vai bronzear no Rio Araguaia. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Bora começar mais um vídeo aqui no Rio Araguaia. Diretamente do Rio Araguaia com a família toda. É família lá no Rio Araguaia, família saindo da casa. Olha que beleza. Gente, só alegria. Agora nós vamos atravessar o rio e vamos pra praia. Ficar lá um pouquinho. Levar as crianças para um banho. Os outros pescar. E é isso. Pode ficar lá pelo menos uma parte do dia. Aqui, ó. Tô levando um aqui do meu lado. Você não vai banhar dentro do rio hoje, não. João, eu fiquei procurando essa sacolinha lá e nada. Eu levei minha esposa. Ué, mas você tem que falar, né? Mas já tá levando de alguém, eu acho que eu peguei. Ah, porque senão eu fico procurando lá toda vida. Não, não aí, gente, não. A turma toda. Turma do barulho. Chegou mais dois ali. Olha. E aquele lá de...
Terminamos de chegar aqui, gente. Sol de rachar. Quente mesmo. E os meninos já começaram para tomar banho. E ali tá a turma. Vamos passar o dia aqui nesse ranchinho de palha. De boa. De boinha aqui. Almoçar por aqui. Ficar por aqui. Quando for mais tarde, nós voltamos para casa. Olha lá o Bento onde tá. Aproveitando. Vovó! Aqui pra lá! Ele ama o Willi! Chegou o menino encosteado, é esse aí! Gente, ele quer nadar, ó! Mas só pode vir aqui quando a gente vê! Uhul! Achou o Willi! Uhul! Posso ir! Ó, Jordana, tira a foto! Pessoal, eles estão arrumando os peixes e olha o tanto, os passarinhos. Eles pescaram de manhã, agora está arrumando os peixes ali para ou vai almoçar o peixe ou é uma carne assada, gente, porque vai ter que ser na churrasqueira. A gente não trouxe fogão, não. Depois você briga com um cara desse, você fala assim, sem homofóbico. Olha o Paulo embora. Olha que bonito, gente. Eles estão arrumando os peixes ali, antes de pescar. Estão arrumando ali, olha o tanto de passarinho. Aí, Bento tomando banho ali com o Júnior. E o sol quente, gente, mas tá bom demais. Tá gostoso o cheiro de ficar aqui? Eu tava gravando. Tá feliz aqui no mato? Bom demais, né? Com os meninos. Ali tá meu irmão, meu primo, que tinha muito tempo que a gente não via. Olha lá, eles pegando, gente. Eles vão na água e pegam. Olha lá, ó. Tá vendo? Tem de ver. Vem pra cá, meu filho. Que é bem rasinho, mas não pode brincar, não, gente. Tem que ficar um sempre perto. Ele só tá ali porque o tio tá. Gente, que nós estamos num... Como chama esse pedaço aqui, cheiro que vem? É um braço do Rio Araguaia, viu? O Rio Araguaia é largo, bem largo mesmo. Aqui só é um braço. A gente prefere ficar assim por causa das crianças. Que aproveita o dia, quando for mais tarde, vai embora. E as crianças tomam banho de boa. Bem gostoso de ficar. Bem gostoso mesmo, gente. Vão estar ali gravando também. E a turma tá ali no debaixo da barraca. E agora nós vamos fazer um churrasco. E a comida já tá pronta. Veio da casa prontinha. Pessoal, churrasco ali. Sol quente para ajudar a assar mais rápido. E aqui tá a turma do bem. Tá sol quente todo jeito, né, Chico? Não, aqui tá mais fresco. Lá onde tá aqui a churrasqueira deve estar quente demais. Verdade, verdade. Isso aqui é a prima Creuzinha. Primo Gilvan. Jordane Bento. Tá o restante da turma. E, gente, não tinha mosquitinho nenhum, né, até agora. Agora começou. Agora começou. Tá aí, gente, aqui é a carne. E eles já assando a carne ali do sol quente. E a turma toda tá aqui. Já tá na hora do almoço. Olha lá o jeito que o João já tempera a carne. Olha lá em cima logo. Mais fácil. Você tem que ganhar pelo menos 6 meses. É a vida básica.
aqui? Ô, trouxe um salpão que a gente vai carregar lá em Mossoró. Ouro. A comidinha chegou, gente. Bom, se é que pode chamar de comidinha. Dá uma olhada aí pra vocês verem. Feijão tropeiro. Esse aqui é mandioca, Cheiro? É, mandioca. Mandioca. Mas isso aí é o quê? Mandioca. Gente. Vamos lá, Cheiro. Abre aí pra mostrar, pessoal. Salada. E ó, limão. Torresmo. Torresminho com limão. Fala. Sério. Olha o torresminho aí, gente. Torresminho da hora. Põe o limão em cima agora. E aqui é o arroz. Uma carninha assada, gente. Ó, top da galáxia. A carne. E então, assando mais ainda. Pegar uma carne dura lá pra não cortar ela. Só costelinha, é, João? É. Isso, olha, gente. Não, e olha a criança lá, gente. Tá chorando por quê, Júlio? Come, gente. Aqui, meu lindo. Você tá com fome, vovó? Carninha, vovó vai te dar. É, vamos almoçar todo mundo junto. Espera, espera. Você não é criança não, eu ia pegar pro Benta, a Júlia pro Henrique, vocês esperam, gente. Aqui, pessoal, eu tô... Bora, espera. Colocando torresminho aqui dentro, feijão tropeiro. Que fome é essa, gente? As crianças não esperam não, gente. Não, então, o Henrique... Olha aí, pessoal, o fim de tarde aqui no Rio Araguaia, que coisa linda de ver, gente. Olha, que gostoso mesmo. O pessoal ainda tá pescando lá na frente. Olha que beleza. Os daqui já estão ali, todo mundo preparado para voltar para casa. Ele tá chegando já. Aí, beleza. Normalmente eles escolhem o lugar para fazer o rango. Só eles escolhem? Do sol quente do Rio Araguaia. Aí nós estamos reunidos, nós vamos orar e agradecer pelo mundo, por mais uma refeição maravilhosa. É isso, minha gente. Pessoal, hoje é feijoada. Que é laranja. Vou mostrar pra vocês. Tô mostrando só comida. Agora todo mundo quer ser. Mostra aí, Cheiro. Hoje, ainda não vi nem um dia ruim. É. Nem um dia ruim. Cada dia. Oh. Oh, não cheira. Não cheira.
resposta do ataque, não, hein? Um, dois, três, ataca! Assim? Vou te derrubar. Sai. Se via em jogo assim, já faz o brinco. Sobrinho, tá nem fazendo, faz o brinco. Aí, gente, ó. Fala. E o jeito que nós estamos dormindo aqui? Minha mãe filmando. Desse jeito. Emily e João ali. Ai. Não. A Jordana e o Bento estão dormindo aí, gente. Nós estamos aqui arrumando um negocinho no computador. Jordana e Bento ali. Emily e João nesse cantinho bem aqui. E eu e o Ivão bem aqui, gente, ó. Estamos dormindo desse ô, jeito. Ô, Pretinho, meu pai vai lá, vou mandar por ele. Te agradeço demais, tá, bom demais, gente. Você é a primeira, todo mundo que eu precisei de vocês. Pessoal, hoje a gente tá aqui mais quietinho. O Bento já tomou banho na piscina. Agora tá aqui vendo um desenho. Aqui tá meu irmão João, de boinha. E vou mostrar os meninos lá fora pra vocês. Aí. Tomando banho ali na piscina. Porque amanhã cedinho, pessoal, nós vamos para... Então é só hoje mesmo para aproveitar aí o restante do dia. Para aproveitar essa piscina, porque o calor aqui também é grande, gente. E aqui tá as mulheres. Aí, Jordana, minha irmã, sobrinha, minha cunhada. E aqui minha cunhada Cora. É isso. Pessoal, fim de tarde, sem voz. Viemos passear aqui na orla do Rio Araguaia. Gente, olha que sol, que pôr. Não, que final de tarde, né, gente? Eu vou virar pra vocês verem. Perfeito, perfeito. Nós viemos pra ver o sol se pôr aqui no Rio Araguaia. Luiz Alves, gente, pra quem até agora ainda não sabe, nós viemos passar uns dias aqui em Luiz Alves, no Rio Araguaia. Totalmente sem voz, de tanto conversar. Vai dormir tarde, acorda cedo, conversando o dia inteiro. Mas foram dias maravilhosos por aqui, viu? Ei, Rio Araguaia bonito, meu Deus. Que fim de tarde. Os canoeiros, vocês veem aqui, pessoal, eles atravessam vocês pra praia. Aí, ó, o pessoal chegando da praia ali com o colchão. Tá vendo? Que levou pra criança passar o dia. Deitado na areia, curtindo. E é maravilhoso, gente. Hoje a gente não quis ir pro Rio Araguaia, sabe? Ficou lá na casa mesmo, os meninos aproveitando a piscina por lá. E as meninas já estão lá na frente. E eu aqui. Aí tem os barzinhos por aqui. Tem as lojas. Panificadora. E o pessoal aqui vem passear a tardezinha aqui. Quem fica nas casas, vão estar as meninas. Olha as barracas do outro lado, pessoal. Atravessa aqui, fica na barraca lá do outro lado. Olha, que ela pode colocar mais de 6, tem 15 ali, Dalton. Como se diz, o último dia aqui. E que foi bom demais. Curte aí, gente, junto comigo. Nós estamos sentadinhos aqui no banquinho, ó. Só curtindo o final de tarde aqui do Rio Araguaia.
Pensa um trem bom. Pô, pega esse aqui, ó. Tirando da mão e jogando. Gente, mas é muita, muita, muita comida. Oi. Macarrão, carro. Turma toda aqui comendo. Última noite aqui no Rio Aragão. Ó laranja, ó laranja. Aproveitar essa laranja, porque senão eu vou pensar. Não, amanhã eu abato. É, amanhã eu vou embora. Ele atacando o tomate. Ah, o vento e o tomate. É, tchau, obrigado.